Pessoal, chegou ontem. Já coloquei na parede, tô só terminando de fazer acabamento hoje ali. Gente, não consegui dormir. Ó, presta atenção. Tá vendo aqui? Ele é preso aqui, tá vendo? Ele tava assim, ó, desse jeito, ó. Não tava preso. De noite ele ficou assim, ó. Tá vendo esses parafusos aqui? É do painel. E esses parafusos são daqui. Aqui tava solto, ficou assim, ó. Ontem, quando eu gravei o vídeo, postei já. No chão isso não acontecia, mas ali aconteceu isso. Não consegui dormir. Realmente o aparelho resfria o ambiente, tá? Ele é de 7.000, cumpre o que promete, tá? Eu deixei ele no 23, 24, consegui ter um bom resultado. Fechei a porta do meu quarto, refrigerou bem, tá? O que acontece? Fica assim, ó. Como que você vai dormir com barulho assim? Fala pra mim. Tinha hora que parecia que tava dando uns pingos daqui de chuva. Aí eu acordava, abria ali a janela. Abria a janela. Não tava chovendo. Era aqui, ó. Agora eu vou soltar aqui. Eu só peguei para poder bater uma foto para saber como que é direitinho, para depois colocar de volta. Soltar aqui e vou ver o que que tem aqui dentro. Já volto. Tá aí, ó. Agora eu vou colocar ele no chão. Vou ligar para saber. Sempre que vocês forem abrir qualquer produto assim, vocês pedem para alguém filmar para saber direitinho como que estava a posição. Entendeu? Para saber direitinho, ó, a ligação dos fios aí, gente, para não ter BO, né? Entendeu? Vou ver aqui o que está acontecendo. Vi um vídeo aí, o rapaz falou para mim que o coxinho do compressor, tava solto. Aí ele apertou e melhorou. Entendeu? Mas até agora não tô vendo nada solto aqui não. Vou colocar no chão, né? Vou colocar no chão com o maior cuidado ali. Vou ligar para ver qual é. Entendeu? Aí eu gravo outro vídeo aí para vocês. Mas aparentemente não tem nada pegando aonde não deveria pegar. De início, ó, de início parece que era a tampa mesmo que estava folgada e era o painel frontal. De início parece que era isso. Posso fazer alguns testes, mas ele é bem fácil de abrir. Entendeu? Tubulação tá toda ok. Ó, não tem nada encostando em plástico. Tá vendo? Não tem nada encostando em plástico. Aqui tem os colchinhos direitinho, ó. Acho que é colchinho que fala, né? Os calços do motor ali do compressor. Eu vou ligar pra ver o que que é, porque eu não consegui dormir não. Entendeu? Não consegui dormir. Resfriou sim. Senti aquela sensação boa, agradável, bem silencioso. Só que quando ele precisa forçar um pouquinho para a temperatura, tipo assim, você coloca em 23, aí ela começa a subir para 24, 25, ele liga. Fica uma bateção assim, ó. Entendeu? Mas eu vou ver o que que é aqui, eu vou gravar outro vídeo. Beleza? Deixe nos comentários aí se vocês passaram pelo mesmo problema do que eu. E vamos ver o que que vai acontecer aí.